Olá, meus queridos, a paz do Senhor. Como foi o seu dia de hoje? Foi difícil? Foi calmo? Enfrentou muitas batalhas? Mas você está aqui conosco ouvindo essa oração da noite. Conseguiu atravessar o campo de batalha que foi o dia de hoje? E agora precisa descansar o corpo e a mente. Desligue o automático, se acalme, descansa no Senhor. Se você entregou nas mãos do Senhor suas lutas, então é preciso descansar. Conseguiu voltar para casa, rever a família? Faça uma alimentação leve e vá descansar. Mas antes de dormir, faça algo que precisa se tornar rotina na sua vida. Dobrar os joelhos e agradecer a Deus pelo dia de hoje. Não deixe de fazer isso. Não deixe de conversar com Deus. Ó, meu Deus, nos dê a sua misericórdia. Nos dê a sua paz. Precisamos de Ti, Senhor. Precisamos do Seu abraço. Precisamos da Sua segurança. Limpa todo pensamento negativo que esteja em nossa mente. Limpa. Perdoe os nossos pecados, nossos erros. A minha e a sua vida pertencem a Deus. É Ele quem deve comandar a nossa vida. Nada deve ser feito sem antes pedir se o que queremos agrada a Deus. Vamos orar? Feche seus olhos. Meu Deus misericordioso, o dia foi longo, foi difícil, batalhas no mundo físico e no mundo espiritual, Senhor. Salva a minha vida, salva a minha alma, nos proteja, Senhor. Cuide de nós, cuide de nossas famílias, proteja meu trabalho, meus projetos, meus sonhos. Senhor, se estamos errando, corrija nossos erros, mostre o caminho que devemos seguir. Preciso do seu maná para seguir em frente. Proteja a minha noite, o meu sono. Esteja comigo nesta noite, Senhor. E que eu possa abrir os olhos novamente no dia de amanhã com saúde na Tua presença. Deus, proteja os enfermos, esteja com os enfermos nesta noite e madrugada, cuide de todos, Senhor. A semana será longa, esteja conosco, Senhor, e vá na frente abrindo os caminhos. Deixo este versículo para a noite de hoje. Salmos capítulo 4, versículo 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só Tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Ó Pai da Glória, Paizinho querido, vou dormir, adormecer rapidamente, esteja com cada um de nós e nos dê segurança na noite de hoje. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como nos céus. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para todo o sempre. Em nome de Jesus, assim seja. Amém. Dorme na presença de Deus, irmão e irmã. Amanhã, a partir das 6 horas da manhã, você vai orar novamente conosco na oração da manhã, na oração do dia. Siga a nossa página Orar Todo Dia. Entre no YouTube, digite Orar Todo Dia, clica em inscrever-se, depois clica no sininho e clica em todas. E fale com Deus todos os dias conosco. Amém, irmão? Deus te abençoe, Deus te proteja. Fique na paz e bom descanso.